Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Irmãos e irmãs, Cristo nos comunica a paz e nos confirma como testemunhas do mistério de sua Páscoa. Alegres, entoamos louvores ao Pai, que nos faz passar com Cristo da morte para a vida e nos torna anunciadores da boa nova, do amor, do perdão e da paz. Hoje, com alegria, acolhemos as crianças que estão iniciando o caminho da catequese e que receberão a cruz, símbolo da nossa fé e do seu ingresso na caminhada catequética. Vamos recebê-las junto com suas catequistas e pedir a bênção de Deus sobre elas. Iniciamos cantando número 113. Jesus Cristo, ontem, hoje e sempre, ontem, hoje e sempre, aleluia. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. O Deus da esperança, que nos cumula de toda alegria e paz em nossa fé pela ação do Espírito Santo, esteja convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Em Jesus Cristo, o justo, que intercede por nós e nos reconcilia com o Pai, abramos o nosso espírito ao arrependimento, para sermos menos indignos de aproximar-nos da mesa do Senhor. Senhor, que vieste salvar os corações arrependidos, Deus Pai, que nos perdoa.
piedade de nós. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós. Perdoe os nossos pecados, nos dê a paz e um dia nos conduza à vida eterna. Amém. Glória a Deus nos altos céus, paz na terra, seus amados. A voz do bom rei celeste, os que foram libertados. Glória a Deus, glória a Deus, glória a Deus, glória a Deus, glória ao nosso Cristo. Deus, que o vosso povo sempre exulte pela sua renovação espiritual, para que, tendo recuperado agora com alegria a condição de filhos de Deus, espere com plena confiança o dia da ressurreição. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura dos Atos dos Apóstolos. Naqueles dias, Pedro se dirigiu ao povo dizendo: O Deus de Abraão, de Isaque, de Jacó, o Deus de nossos antepassados, glorificou o seu servo Jesus. Vós o entregastes e o rejeitastes diante de Pilatos, que estava decidido a soltá-lo. Vós rejeitastes o santo e o justo, e pedistes a libertação para um assassino. Vós matastes o autor da vida, mas Deus o ressuscitou dos mortos, e disso nós somos testemunhas. E agora, meus irmãos, eu sei que vós agistes por ignorância, assim como vossos chefes. Deus, porém, cumpriu desse modo o que havia anunciado pela boca de todos os profetas, que o seu Cristo haveria de sofrer. Arrependei-vos, portanto, e convertei-vos,
para que vossos pecados sejam perdoados. Palavras do Senhor. Sobre nós fazei brilhar o esplendor de vossa face. Sobre nós fazei brilhar o esplendor de vossa face. Quando eu chamo, respondei-me, ó meu Deus, minha justiça. Vós que soubestes aliviar-me nos momentos de aflição, atendei-me por piedade e escutai minha oração. Sobre nós fazei brilhar o esplendor de vossa face. Compreendei que nosso Deus faz maravilhas por seu servo e que o Senhor vos ouvirá quando lhe faço minha prece. Sobre nós fazei brilhar o esplendor de vossa face. Muitos há que se perguntam quem nos dá felicidade. Sobre nós fazei brilhar o esplendor de vossa face. Sobre nós fazei brilhar o esplendor de vossa face. Eu tranquilo vou deitar-me e na paz logo adormeço, pois só vós, ó Senhor Deus, dais segurança à minha vida. Sobre nós fazei brilhar o esplendor de vossa face. Sobre nós fazei brilhar o esplendor de vossa face. Leitura da primeira carta de São João. Meus filhinhos, escrevo isso para que não pequeis. No entanto, se alguém pecar, temos junto do Pai um defensor, Jesus Cristo, o justo. Ele é a vítima de expiação pelos nossos pecados, e não só pelos nossos pecados, mas também pelos pecados do mundo inteiro. Para saber que o conhecemos, vejamos se guardamos os seus mandamentos. Quem diz, eu conheço a Deus, mas não guardo os seus mandamentos, é mentiroso, e a verdade não está nele. Naquele, porém, que guarda a sua palavra, o amor de Deus é plenamente realizado. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Aleluia, aleluia. Sentido da Escritura, fazei o nosso coração arder quando falardes. Aleluia, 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 aleluia.
O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, os dois discípulos contaram o que tinha acontecido no caminho e como tinham reconhecido Jesus ao partir do pão. Ainda estavam falando quando o próprio Jesus apareceu no meio deles e lhe disse: "A paz esteja convosco." Eles ficaram assustados e cheios de medo, pensando que estavam vendo um fantasma. Mas Jesus disse: "Por que estáis preocupados? E por que tendes dúvida no coração? Vede minhas mãos e meus pés, sou eu mesmo. Tocai em mim e vede. Um fantasma não tem carne nem ossos, como estáis vendo que eu tenho." E dizendo isso, Jesus mostrou-lhes as mãos e os pés. Mas eles ainda não podiam acreditar, porque estavam muito alegres e surpresos. Então Jesus disse: "Tendes aqui alguma coisa para comer?" Deram-lhe um pedaço de peixe assado. Ele o tomou e comeu diante deles. Depois disse-lhes: "São estas as coisas que vos falei quando ainda estava convosco. Era preciso que se cumprisse tudo o que está escrito sobre mim, na lei de Moisés, nos profetas e nos salmos." Então Jesus abriu a inteligência dos discípulos para entenderem as escrituras, e lhes disse: "Assim está escrito: o Cristo sofrerá e ressuscitará dos mortos ao terceiro dia, e no seu nome serão anunciados a conversão e o perdão dos pecados a todas as nações, começando por Jerusalém. Vós sereis testemunha de tudo isso." Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Irmãos e irmãs, Jesus ressuscitado está no meio de nós. Como aos apóstolos, ele nos acolhe e nos saúda, dizendo: "A paz esteja convosco." Com essa saudação, Jesus deseja e anuncia toda a paz, todo o bem que vem de Deus. Ao se fazer presente no meio da comunidade dos apóstolos, Jesus revela que Ele é o único Senhor e Salvador. Primeiramente, os apóstolos ficam tanto assustados, espantados e até duvidosos diante do fato inusitado, ele estar aí, vivo, ressuscitado. Então Jesus lhes mostra os sinais da sua paixão: as mãos, os pés, as suas chagas. Na verdade, Jesus lhes mostra os sinais do seu amor, da sua misericórdia para com eles e para com todos nós. E lhes diz claramente: "Sou eu mesmo." É o mesmo Jesus com o qual os apóstolos conviveram, conversaram,
escutaram sua palavra de vida, de salvação, fizeram refeições com ele. Portanto, o ressuscitado é o crucificado. E Jesus explica a sua Páscoa, explica o sentido da sua Páscoa. Conforme já estava anunciado no Antigo Testamento, na palavra de Deus, ele devia passar pela paixão, sofrer e ressuscitar ao terceiro dia. Tudo isso para libertar a humanidade dos seus pecados e dar a vida de Deus, a vida eterna. Somente o Filho de Deus poderia carregar sobre ele os nossos pecados. Somente ele poderia nos dar a salvação. E Jesus deixa aos apóstolos e a nós hoje também uma grande missão. Vocês são minhas testemunhas. Testemunha é aquela pessoa que ouviu, que viu, que experimentou, sentiu, que viveu. E por isso agora pode testemunhar, pode contar, pode anunciar. Assim, os apóstolos são testemunhas da vida de Jesus, de suas palavras, de seus gestos, de seus milagres, da sua morte e ressurreição. E nós cremos nesse testemunho dos apóstolos. E assim nós também nos tornamos testemunhas. Testemunhas do amor de Cristo por nós. Testemunhas de tudo aquilo que ele ensinou para o nosso bem, para a nossa salvação. E hoje nós também somos testemunhas pelas nossas palavras, pelos nossos gestos, enfim, pelas nossas ações. Jesus está sempre presente em nossa vida, caminha conosco. Sua presença nos dá alegria, paz e esperança. É bom estar com Cristo ressuscitado. Ele é tudo para nós. E de modo especial, na missa, na Eucaristia, nós temos um encontro com Jesus Cristo. Temos um encontro pessoal com Ele. Ele nos acolhe, fala do seu amor para conosco, parte conosco o pão da vida, seu corpo e sangue. E assim, escutando a sua palavra, comungando do seu corpo e sangue o pão da vida, nós somos fortalecidos em nossa missão de testemunhas. Crescemos na comunhão com Ele, crescemos na comunhão entre nós. E hoje, quando falamos, experimentamos a presença do Cristo ressuscitado no meio de nós, temos a alegria de entregar o sinal do amor de Jesus, a cruz, a este grupo de catequizandos. Por isso vamos realizar agora este rito. Por isso convido os catequizandos, as crianças que vão receber a cruz, para que fiquem de pé. Só as crianças podem ficar de pé neste momento. As crianças que vão receber a cruzinha. Então, hoje,
vocês tiveram que levantar um pouco mais cedo, né? E ainda está chovendo, mas vocês aqui estão, aceitaram o convite de Jesus para estar na sua casa, que é uma grande alegria para ele e também para toda a comunidade que aqui se reúne para estar em comunhão com ele. Como vimos, é bom estarmos sempre com Jesus. E hoje vocês aqui estão para dizer que estão começando um caminho de crescimento no conhecimento de Jesus e assim também para crescer no amor a ele, seguir os seus ensinamentos. Por isso, vou dar a bênção às cruzinhas, que são assim sinais do amor de Jesus, e também querem dizer que vocês estão já na catequese. Acompanhamos a bênção das cruzes. Senhor Pai Santo, que quisestes fazer da cruz do vosso Filho fonte de todas as bênçãos e graças, abençoai estas cruzes e concedei a estes catequizandos que vão recebê-la o crescimento na amizade com Jesus, a força e a coragem para serem seus fiéis seguidores, pelo mesmo Cristo nosso Senhor. Amém. Os catequizandos, agora acompanhados de seus pais ou responsáveis, se aproximam para receberem a cruz. O pai, a mãe, o responsável, diz o nome do catequizando. Os demais podem, só saem a primeira fila ali da frente, as catequistas conduzem à saída dos bancos. Os demais podem permanecer sentados. Os padres, ao entregar a cruz, Padre Leonir e José Vilmar, dizem a cada criança: recebe esta cruz, sinal da nossa fé e do amor de Jesus Cristo. Aprenda a amá-lo de todo o coração. As catequistas desses 60 catequizandos da primeira etapa ajudam os padres, então, neste rito da entrega da cruz. São as senhoras Rosane Franciscato, Edi Murari, Ideda Rocha Juvenardi, Lori Vresinski, Maria Milani, Maria Luísa Kirtz e Patrícia Cancian. A cruz é o principal símbolo da nossa fé. Símbolo que nos identifica como cristãos. É sinal da nossa salvação. Sinal do amor de Cristo e da nossa fé. O sinal da cruz é o gesto mais familiar do cristão. A cruz é um objeto simbólico que exprime uma identidade, uma pertença ao cristianismo. Uma relação com Jesus Cristo que se fez dom. Nós acompanhamos então este rito da entrega da cruz com canto. Me chamastes para caminhar na vida contigo. Para sempre seguir-te, não voltar atrás. E
pusesse uma brasa no peito e uma flecha na alma. É difícil agora viver sem lembrar-me de ti. É difícil agora viver sem saudades de ti. Solitário, pois conheces a minha fraqueza e o meu coração. Vem, ensina-me a viver a vida na tua presença. No amor, meus irmãos, na alegria, na paz, na união. Durante a caminhada catequética, esses catequizandos são orientados pelas suas catequistas a fazerem seu encontro com Jesus, com este Jesus Cristo ressuscitado, a caminhar com Ele e crescer em comunhão com Ele, tornando-se depois discípulas de Jesus Cristo. Nós pedimos hoje a Maria, Mãe de Jesus, que acompanhe estas famílias, pais desses catequizandos que estão ingressando no processo da iniciação à vida cristã. E pedimos também pelas suas catequistas. Então agora vocês estão com a cruz de Jesus, sinal da nossa fé, do seu amor por nós, sinal também que vocês estão iniciando a catequese, e essa cruz é para ser usada de modo especial nos encontros de catequese, quando participarem da missa, mas também podem usar diariamente, como quiser. Pedimos então agora aos catequizandos que estão com a cruz para que se ajoelhem. De joelhos, os pais colocam as mãos sobre eles,
Deus Criador e Salvador das pessoas, em vosso amor destes a vida a estes nossos irmãos e irmãs. Em vossa misericórdia os chamastes a vós. Nós vos pedimos, confiantes, protegei-os e conservai-os neste caminho da iniciação cristã, elevando ao fim vosso plano de amor. Concedei que se tornem plenamente conscientes e convictos como discípulos do vosso Filho Jesus Cristo. Pelo mesmo Cristo, na unidade do Espírito Santo. Amém. Isso, pode sentar. Queremos conhecer os catequistas. Quem são os catequistas desse grupo? Então, aí estão os catequistas, né? Então, os pais confiaram essas crianças, né, a vocês. E assim, em nome da Igreja, vocês têm a responsabilidade, a missão de conduzi-las ao encontro de Jesus Cristo, de ajudá-las a falar com Deus, a crescerem na fé, a participarem da comunidade cristã. E agora convido os pais, o pai, a mãe dessas crianças, desses catequizandos, para que fiquem de pé. Os pais, as mães podem ficar de pé. Então, é bom que vocês estejam aqui hoje acompanhando seus filhos nesta celebração eucarística, neste dia do Senhor. Vocês também têm esta responsabilidade, como vimos no Evangelho de hoje, de dar testemunho a seus filhos do amor de Cristo. Vocês bem sabem que os filhos precisam ver que vocês rezam, que escutam a palavra de Deus, que participam da comunidade, que são pessoas de bem. É isso, dar testemunho por palavras e gestos. E agora convido então a toda a comunidade a ficarmos de pé para assim professarmos nossa fé. Creio em um só Deus, Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, de todas as coisas visíveis e invisíveis. Creio em um só Senhor, Jesus Cristo, Filho unigênito de Deus, nascido do Pai antes de todos os séculos, Deus de Deus, luz da luz, Deus verdadeiro de Deus verdadeiro, gerado, não criado, consubstancial ao Pai. Por Ele todas as coisas foram feitas, e por nós, homens, e para a nossa salvação, desceu dos céus e se encarnou pelo Espírito Santo no seio da Virgem Maria e se fez homem. Também por nós foi crucificado sob Pôncio Pilatos, padeceu e foi sepultado, ressuscitou ao terceiro dia, conforme as Escrituras, e subiu aos céus, onde está sentado à direita do Pai. E de novo há de vir em sua glória para julgar os vivos e os mortos. E o seu reino não terá fim. Creio no Espírito Santo, Senhor que dá a vida e procede do Pai e do Filho, e com o Pai e o Filho é adorado e glorificado. Ele que falou pelos profetas. Creio na Igreja, una, santa, católica e apostólica. Professo um só batismo para a remissão dos pecados e espero a ressurreição dos mortos e a vida que há de vir. Amém. Oremos a Cristo ressuscitado que caminha conosco sem o reconhecermos. E peçamos-lhes que ilumine o nosso espírito, dizendo cheios de fé: Rei da Glória, ouvi a nossa oração. Rei da Glória, ouvi a nossa oração. Pela Igreja, testemunha de Jesus ressuscitado, pelos catequizando que descobrem o Evangelho, e pelos que hoje recebam a cruz, e pelos catequistas que os ensinam e acompanham, oremos ao Senhor. Rei da Glória, ouvi a nossa oração.
por aqueles que se dedicam ao bem público, pelos que servem os mais pobres e infelizes, e pelos que acolhem a gente sem exceção. Oremos ao Senhor. Rei da glória, ouvi a nossa oração. Pelos fiéis que nas provações permanecem serenos, pelos que desanimam como os discípulos de Maús, e pelos que eles celebram cada domingo a Eucaristia, oremos ao Senhor. Rei da glória, ouvi a nossa oração. Pelos crentes que dizem a Jesus, fica conosco, pelos jovens que fazem dele o grande amigo, e pelas crianças que o recebem na primeira comunhão, oremos ao Senhor. Rei da glória, ouvi a nossa oração. Por todos nós aqui reunidos em assembleia, pelos doentes da nossa paróquia e por aqueles que já partiram deste mundo, oremos ao Senhor. Rei da glória, ouvi a nossa oração. Pela Assembleia dos Bispos do Brasil, para que seja iluminada pelo Espírito Santo e demonstre cada vez mais unidade da Igreja, oremos ao Senhor. Rei da glória, ouvi a nossa oração. Senhor Jesus ressuscitado, que nos resgatastes da vã maneira de viver, não com ouro ou prata, mas com o vosso próprio sangue, aquecei-nos o coração com a vossa palavra e convidai-nos a comer a vossa mesa. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. Canto da apresentação das oferendas, número 119. Foram vencidas, Cristo ressuscitou, cadeias foram rompidas, Cristo ressuscitou. Oh morte, onde está tua vitória? Orai, irmãos e irmãs, para que este nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, ó Senhor, por tuas mãos esse sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Acolhei, ó Deus, as oferendas da vossa Igreja em festa. Vós que sois a causa de tão grande júbilo, concedei-lhe também a eterna alegria. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade é justo e necessário. É nosso dever e salvação dar-vos graças sempre em todo lugar, mas sobretudo neste tempo solene em que Cristo, nossa Páscoa, foi imolado. Pela oblação de seu corpo pregado na cruz,
levou à plenitude os sacrifícios antigos. Confiante, entregou em vossas mãos seu Espírito, cumprindo inteiramente vossa santa vontade, revelando-se ao mesmo tempo sacerdote, altar e cordeiro. Por essa razão, transbordamos de alegria pascal e celebramos vossa glória, cantando a uma só voz. Santo, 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 Senhor Deus do universo, Senhor Deus do universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda a santidade. Santificai, pois, estas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Estando para ser entregue e abraçando livremente a paixão, ele tomou o pão, deu graças e o partiu, e deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente, e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós os oferecemos ao Pai o pão da vida e o cálice da salvação. E vos agradecemos, porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E nós vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com o nosso Bispo Antônio Carlos e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição e de todos os que partiram desta vida. Acolhei-os junto a vós na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós vos pedimos, tende piedade de todos nós e dai-nos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus,
com São José, seu esposo, com os santos apóstolos e todos os que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos, por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Amém. Antes de participar do banquete da Eucaristia, sinal de reconciliação e vínculo de união fraterna, rezemos juntos como o Senhor nos ensinou. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos. Enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não lheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe segundo o vosso desejo a paz e a unidade, vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Irmãos e irmãs, saudai-vos no amor de Jesus. Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. O pecado do mundo, dai-nos a paz, dai-nos a paz, Senhor, a vossa paz. Eu sou o pão vivo que desceu do céu. Se alguém come deste pão, viverá eternamente. Eis o Cordeiro de Deus, que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Canto de Procissão da Comunhão, número 122.
Cristo Jesus, força e sustento da vida de amor, vida que brota da cruz. Juntos na mesma certeza feliz, vamos em busca do Cristo e do irmão. Deus nos chamou ao amor e nos dá gosto por nossa missão. Em procissão, povo que crê, juntos na fé, povo que crê na comunhão, vamos buscar graça, perdão e luz no corpo de Jesus, fé, esperança, amor do sangue do Senhor. A comunhão alimenta a fé, faz ver o Cristo no irmão a sofrer, luta a esperança no reino de Deus, dá-nos razão de viver. A comunhão nos ensina o amor e nos ensina o ideal de servir. Juntos com Cristo nos faz trabalhar, nos dedicar sem medir. Povo que crê, juntos na fé, povo que crê na comunhão, vamos buscar graça, perdão e luz do corpo de Jesus. Do irmão que é pobre e sofre na vida, o corpo e sangue de Cristo sustentam a caridade exercida. Cristo repete ainda hoje o chamado e quer os jovens conscientes seguindo, como os apóstolos, tudo deixando e o coração repartido. Povo que crê, juntos na fé, povo que crê na comunhão, vamos buscar graça, perdão e luz do corpo de Jesus. Vive entre nós. Amém, aleluia. O ressuscitado vive entre nós. Amém, aleluia. Não tem mais irmãos, eu estive morto, mas agora vivo, vivo para sempre. Amém. O ressuscitado vive entre nós. Amém, aleluia. O ressuscitado.
ressuscitado vive entre nós. Amém, aleluia. Não tem mais irmãos, eu sou o primeiro, último também, eu sou o vivente. Ó Deus, olhai com bondade o vosso povo e concedei aos que renovastes pelos vossos sacramentos a graça de chegar um dia à glória da ressurreição da carne. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Terça-feira, dia 17, às 19h30, no Cine Floresta, reunião com os membros do Conselho da Catedral. Dia 18 de abril, às 20 horas, missa no Santuário Tabor, Porta do Céu. Encontro de preparação ao batismo, dia 19 de abril, às 19h30, no Cine Floresta. As inscrições deverão ser feitas na Secretaria da Paróquia da Catedral. As famílias do centro e dos bairros Itapajé e Ipiranga, para fazerem o seu cadastro de ajuda à restauração da catedral, procurem a secretaria da paróquia. As demais famílias de outros bairros e capelas deverão procurar o conselho de suas respectivas comunidades. Nós apenas estamos fazendo o cadastro. Tem pessoas na comunidade passando, fazendo a coleta para a restauração da catedral. Não existe, é pessoas de má fé que estão fazendo este trabalho. A gente às vezes critica só lá em cima, mas no meio de nós temos muita gente esperta. Então cuidem, apenas nós estamos fazendo o cadastro. As pessoas que pedem dinheiro não estão fazendo o correto, é interesse de algumas pessoas. Nós vamos iniciar na próxima semana a peregrinação com Santo Antônio na nossa comunidade. E vamos iniciar com as entidades, depois os centros comunitários, as capelas, os bairros, até chegar aqui na matriz. Nós vamos iniciar na próxima terça-feira, às 14h, na APAI. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Concedei, ó Deus, aos vossos fiéis, viver continuamente os sacramentos pascais e desejar ardentemente os bens futuros, para que, fiéis aos mistérios pelos quais renasceram, sejam levados por suas obras a uma nova vida. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Abençoe-vos, Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Levai a todos a alegria do Senhor ressuscitado. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Adeus. O ressuscitado vive entre nós. Amém. Aleluia. O ressuscitado vive entre nós. Amém, aleluia. Não tem mais irmãos, tem em mãos as chaves que na morte foram, hoje são vitória. Amém. Por ressuscitar